Mano, eu tô simplesmente viciado no PVP de Elden Ring, mano. Cê é louco. Pra quem não sabe, o PVP de Elden Ring funciona de um jeito bem simples até, né? O próprio desenvolvedor que quis que funcionasse desse jeito. Basicamente, quando tu chama alguém pra te ajudar no teu mundo, seja algum aleatório ou então teu amigo, teu mundo fica aberto pra ser invadido por outros players. Né? Também tem gente que joga solo, só que deixa esse daqui ativo, aí o mundo dela fica aberto pra invasão sempre, tá ligado? Essa é a mesma build que eu usei no meu segundo canal, eu expliquei direitinho como ela funciona lá. Tô com o selo da marca de garra e o cutelo curvado, só esses daqui que eu vou usar. Tô no nível 166, que é bem alto pra PVP, então sonho só caio contra os monstros aqui, mas eu me acostumei bastante até. E esses são os encantamentos que eu tô usando. Todos eles são, tipo, bestial e que encaixa meio que nessa vibe, assim, nesse tema. Mas tem sido muito gostosinho de jogar e espero que vocês curtam o vídeo. Nossa, são três, cara. Ainda bem que eu não virei a câmera, cara. Deixa eu ver se consigo quebrar a bolha dele. Tentar quebrar a bolha desse daqui também. Aí. Nossa, calma. Pelo amor de Deus, que é isso, velho? O outro aqui também. Cara, que é isso, velho? Na moral, é boss fight? É boss fight o bagulho? Pelo amor de Deus. Meu Deus, o maluco tem mana infinita, velho. Eu não vi ele tomando frasco nenhuma vez. Ele tem um 99 de mana. Não é possível. E agora que eu percebi, como que eu tô vivo, mano? Tá, se eles separarem, fica mais fácil. Beleza. Tentei agachar, porque geralmente os caras rolam pra frente quando eu agacho. Né? Aí ele ia cair num baitzinho. Aqui, um inimigo aqui. Nossa, não tô nem respirando direito. Calma aí. Um pouco de healing. Sabia.
Ele tava querendo baitar que acabou a mana dele, mas é infinito. Mano. Olha o timing certinho. Agora ele vai correr, né? Engraçado o jeito que os caras estavam agressivão e já era. Ai, ai, tô me sentindo, sei lá, mano, não assisto filme de terror direito. Jason, sei lá, qualquer um que corre atrás das pessoas. Tá, mas eu acho que se ele ir pra lá pra cima vai estar fechado, né? Pelo menos até onde que eu me lembre, não sei se mudaram. Caraca, o maluco não para, velho. O maluco não para, mano. Eu acho que vai estar bloqueado ali, não tem como. É, eles nem mataram aqui o sentinela, velho. Tá, calma aí. Tem que tomar cuidado. Eu tomo dano deles também. Eles só não agressivam em mim, mas eu tomo dano deles, tá ligado? Se acertar os dois de uma vez, aí eu morro igual uma batata. Calma, tá aberto aqui? Não, mano, tá fechado. Ó, eu tomei o golpe. Nossa, ele morreu. Nem ferrando, velho. Vai ser errado. Como assim, mano? Como assim? Como que eu tô vivo? Na moral, essa foi a pior boss fight da minha vida. Meu Deus, os malucos spamando ataque. Gostei, gostei. Faz mais. Acho que até agora essa daqui foi a minha melhor invasão de todas. Pô, fui pegar uma água e já tava no mundo de alguém aqui. Ainda bem que ele não me viu. Dalba. Acho que é ele ali na frente, né? Esse rio aqui é um dos meus lugares favoritos, na moral. É muito lindo, mano. Ei! Hey. Tá, tem um azul, tem que ficar esperto. Ele tá com katana dupla também, aí tem que ficar mais esperto ainda. Tem que ver qual que é essa katana real. É a katana da Malina. Mas ele tá com a rio de sangue na mão esquerda também, viu? O cacete, velho, ainda bem que eu vi, meu Deus. Ai, o azul tá com a rio de sangue. Aí tá com a véu da lua também. O azul simplesmente tá com as duas espadas mais desapelonas do jogo. Nada demais também. Aí eles vão atacar junto, beleza. Aí sim, mano, curti. O carinha só fingindo que quer duelar justo e chamando azul pra atacar junto com a azul. Joga muito, mano. Joga muito.
Parabéns aí. É, mano. Ele tá vindo mesmo atrás de mim. Por quê? Como assim? Eu não sabia que ele fazia isso. Ô, cacete. Beleza. Um backstab do nada. Mano, os caras tão me querendo com muita vontade. Desce aí, sim. Se eles não descerem, vai ser tenso pra... Ah, tá ali, vai descer. Vai descer? Vai descer. Ai, fiz merda. Tá, pelo menos não foi o dragão que eu achei que ia ser. Que isso, mano? Eles não param. Que isso, mano? É todo tipo de ataque. Aí sim. Eu tenho que conseguir separar eles um pouco, não dá. Os dois juntos assim não tem como. Uma deu um olhezinho agora. Aí o outro chegou pra lá. Passou direto, mano. Ele passou diretaço. Não tá nem aí. Deixou o amiguinho pra trás. Calma, cadê ele? Ah, tá aqui. Ah, o dragão daqui some só, né? Não precisa derrotar ele. Ah, vou tentar acertar isso. Mano, esses dois estavam como? Tava com vontade. Caraca. Três caras já, né? Nossa, velho. Foi isso, mano. Namorou. Aí, como esse cara viveu? Eu não sei como ele viveu ainda também. Essa cena é familiar. No outro vídeo de PVP que eu fiz, tava os dois carinha bem ali também. Caramba, que rei seco que ela deu. Rei! Oh, hey. Como vai ser? Que isso, mano? Aí sim, gostei. Aí sim, gostei mais ainda. Só quero muito acertar isso. Caramba, caiu. Caraca. Beleza, apertei o botão. Mano, o carinha caiu parecendo um boneco do Toy Story, tá ligado? A conexão tá interessante, né? Ó! Aí já era. Caramba, confundi ele agora, na moral. Ele pensou que eu ia pular atacando. Boa, boa. Aí foi. Pô, pensei que ia crashar o jogo. Aqui esse lugar eu tenho que invadir mais vezes. Só que sempre que eu faço invasão eu fico perdidão, mano, por causa do telhado.
É porque tá tocando a música já. É, mano, os caras tão me vendo? Então, ouvi um barulho de espada. Ah, ele tá ali embaixo. Nossa! Caramba, era mais alto do que eu pensava, seu louco. Mano, eu pensava que... Tá... Eu pensava que... Mano, se eu morro ali... Não acontece nada, né? Se eu morrer, eu simplesmente morri. Só que eu não tô confiando muito em tu, não. Cadê teu amiguinho? Sabia que teu amiguinho... Ah, é. Pra ele tava... Pra ele, mano, pra ele não tá vindo... Todo louco bufando em cima de mim, ele tem que estar com alguém, né? Deixa eu dar uma olhada aqui, que eu não lembro direito desse lugar, na real. Aqui não tem saída, né? Olha só. Eu vou fazer kamikaze, mano. Vou fazer kamikaze. Certo, kamikaze. É. Aí sim. Já dou spawn com o cara me cheirando. Já. Ah, tem mais um invasor aqui também. Duelinho. Tá, eu quero testar se eu consigo fazer um negócio. Deixa eu acostumar ele primeiro. Ele tá com espadão, é mais fácil ainda. Não era pra ter pego, né? Mas melhor ainda se pegou. Nossa, deu certo. Nossa, velho. Caraca, na hora que eu vi que ele... Aí sim. Ah, ele era o host. Putz, aí não, mano. Queria lutar contra outro carinha também. Caraca, mas eu acertei esse bagulho, mano. É muito difícil de acertar isso, mano. A ideia era ficar dando bait nele com esse golpe aqui. Aí soltar do nada esse daqui. E meio que deu certo. Deu certo, mas tipo, deu certo muito rápido, tá ligado? Caraca. Jogo. Para de me spawnar. Jogo, para de me spawnar com os caras me cheirando, por favor. Beleza. Ah, eu fico invencível, né, quando eu tô dando spawn, pode escrever. Invencível por um tempinho. Pelo menos isso. Ah, esse carinha só sabe apertar ali dois. Só vai, mano. Ó, combinho. Ele não dá um ataque normal. Que isso, cara? Os malucos dependem muito dessas espadas, hein? Cê é louco. Caraca. É forte demais, mano. É forte demais. E aí, mano? Cadê o outro? É, o outro tá parado ali, o tal aí. Tal aí, parece, né? Pô, mas aí ele tá pegando cover no amigo. Gostei. Eu vou pegar cover no murinho aqui.
Acho que vai matar o... É. Oh, combinho. Nice. Bastante, né? Pô, mas ele, mano, é muito chato lutar contra maluco que não para de curar, mano. Simplesmente não para. Ó. Oh. Mas é isso, mano. Gostosinho demais de jogar. Sei lá, sei lá. Curti pra cacete. Ô louco, 800 mil runas. Nossa. Jogo. Meu Deus, dá vontade de chorar, cara. Olha onde que o jogo me spawna. Os caras spamando ataque. Dor apenas. Não tem nem como eu sair daqui. Meu Deus. Mano. Kamikaze, kamikaze. Achei fofo. Achei fofo, galerinha.